item é bem vintage, é dos anos 80, então é bem mais próximo aí, e são os letreiros em neon. A gente está vendo o letreiro em neon em vários locais agora, inclusive nas minhas thumbs já apareceu bastante aqui uns letreiros mais neon, mas o letreiro neon que eu tô trazendo aqui para vocês é o decorativo, que é o que geralmente a gente coloca como luminária na parede, né? Então tem ambientes comerciais agora, tem cenários, né, para vídeos, para TV, já vi para vários locais vindo esse letreirinho em neon. Tem um curtir, tem com o seu arroba, então tem muitas lojas que estão fazendo agora eles personalizados. Eu tô gostando bastante porque eu acho que é uma luminária diferente e que chama bastante atenção nos cenários, em outros locais aí que vocês veem. E também tem de várias cores: rosa, azul, verde, cinza, branco, enfim.